Cá estamos com mais um Sintonia e sempre trazendo pessoas interessantes, debatemos assuntos pertinentes. E já falei para você, se um dia você quiser um assunto que eu ainda não tratei nesses 3 anos de Sintonia, é só fazer contato pelo Facebook, Beth Ripple, ou Instagram, e eu vou atender o seu pedido. Porque para mim o que interessa de fato é trazer um conteúdo que vale agradar, que vale tirar dúvidas. Combinado? E falar um pouco do fim do ano, hein? Mais um ano se passou e eu tenho o hábito de olhar lá para trás e perguntar assim, o que é que eu fiz de bom? O que é que eu poderia ter feito de diferente e de melhor? Claro, tem aquelas coisas que dá uma arrependidinha, tem aquelas outras que você fala assim, nossa, eu fui super positiva, tive atitude. Por conta de atitude, o meu mantra para 2018 será, atitude é tudo. Imagine se alguma coisa na tua vida não requer uma atitude. Tudo precisa de atitude, desde a hora que você acorda até a hora que você vai dormir. E muitas vezes as atitudes que tomamos não nos deixam confortável ou pode prejudicar outras pessoas. Portanto, a minha sugestão, não quero dizer que você precisa pegar o meu mantra, atitude é tudo. Mas reflita sobre cada atitude que você vai tomar daqui para frente. E projete-se, cuide-se pro ano que vem. Imagina o que você vai querer de bom, de novo, de criativo. Há quanto tempo você não faz algo que você nunca fez? Procure uma vez por semana se dedicar a fazer alguma coisa que você nunca fez na vida. Você vai se renovando, porque quem faz sempre a mesma coisa consegue o mesmo resultado. E para falar sobre essa comunicação que a gente precisa ter consigo mesma, eu tenho hoje aqui comigo uma pessoa encantadora, que esse ano cruzou comigo e a nossa parceria tá assim, ó, boa demais. Eu estou com a jornalista Márcia Stivel, que veio contar para nós como é que é o perfil de assessoria atualmente com todas essas mídias, porque aquela coisa do papel, do release, eu acho que tá em desuso, mas quem vai falar isso para vocês é ela. Márcia, dá o seu boa tarde aí pros nossos internautas, só também aquela. Boa tarde, tal. Olha, muito obrigada pelo convite. Você sabe, né, Beth, que eu adoro seu programa. Sempre que eu posso, eu acompanho, entendeu? Pelo Facebook, pelo YouTube. E você, enfim, é luz, é uma alegria, tá? Obrigada mesmo. E vamos comentar que a Deia Cipri, que agora tem um programa que é às segundas-feiras, 20 horas, exato, que aliás é assessorado por essa Márcia Stivel, linda, maravilhosa. A Deia foi entrevistada por mim há uns 3 meses atrás. É verdade. E ela comentou no café assim, ai, eu sempre sonhei ter um programa, ter um programa. Eu falei assim, eureka, eu adoro ajudar as pessoas a se sentir bem. Falei com o Luquete, o Alberto, que é o meu chefe aqui. Falei, como seria se a Deia Cipri tivesse um programa aqui? Entraram em entendimento, teve uma inauguração de programa, uma estreia de programa fantástica. É verdade, uma festa linda. Então, a Deia tem a assessoria da Márcia. Hoje nós teremos mais uma pessoa no segundo bloco aqui também, que é a Thaisa. Thaisa Paulino, do Instituto Ensina. E vamos falar do terceiro setor. Exatamente. E agora nós vamos falar um pouquinho do que é uma assessoria de comunicação, que não é bem de imprensa, é assessoria de comunicação. O que é exatamente? É, na verdade, assim, a gente... Beth, eu já trabalho com assessoria de imprensa há 17 anos, né? E é interessante porque o trabalho de assessoria de imprensa, acima de tudo, a gente está trabalhando com pessoas, nós somos pessoas, seres humanos, né? Então é interessante como cada cliente, cada empresa, cada marca que chega até a gente tem uma história diferente, uma trajetória diferente. Eu acho que a assessoria de imprensa, ela tem que ter a sensibilidade e tal de entender realmente o que esse cliente, o que essa empresa, o que essa marca, o que esse artista tá realmente precisando, né? E lógico, dentro disso, né, a gente faz um planejamento, né? Eu acho que também a questão de ter um cronograma de ações e tal, né? A parte também prática é importante, né? A sua assessoria chama-se Márcia Stivel ou tem Márcia Stivel. Stivel, assessoria. Isso é importantíssimo, porque ela está associando a atividade dela com a marca Márcia Stivel. Isso é muito bom. É, foi uma coisa meia natural que aconteceu, né? Porque eu sou, na verdade, eu sou autônoma, embora hoje eu tenha uma equipe e tal, né? Eu acabo fazendo a coordenação do trabalho e tal, e até para conversar mais, eu sempre foi muito acessível e tal, né? Ah, fala com a Márcia Stivel e tal, então... Foi ficando. Quando um cliente te procura, ele normalmente ele não vai chegando assim, bom, eu quero estar na capa da Veja, eu quero sair no valor econômico. Isso é normal, não é? Super.
Tá, o que é que você se compromete, não estou falando promete, uhum. O que é que você se compromete com o seu cliente que vai te contratar para uma assessoria de comunicação? Eu acho que essa questão que você falou é super importante, né? Porque eu acho que isso tem um termo, tá? Que é o alinhamento de expectativas, né? Que eu acho que é legal a gente falar disso no primeiro encontro, na primeira oportunidade, quando a gente está conhecendo o cliente, eu gosto realmente de conversar sobre isso e tal. E realmente, assim, lógico que pode acontecer, entendeu? De ser uma pauta super interessante, de ter uma coisa inesperada que aconteceu, alguma coisa legal, tá? Que realmente pode dar capa da Veja, por que que não, entendeu? Não é impossível, claro que não. Mas eu acho que a gente tem que conversar no sentido realmente de ter uma maturidade, né? E de fazer o passo a passo, né? Realmente se tornar, né, conhecido de uma maneira, através do trabalho, do talento, né? E eu acho que é por aí. A diferença tem que fazer, né? O cliente tem que ter algo diferente, tem, né? Que ter algo diferente, mas tem uma outra coisa que tem que caminhar junto, que é a questão mesmo da dedicação do trabalho. Uhum. Né? Porque se não adianta, de repente... vamos agora falar realmente, né, da parte artística e tal. A pessoa tem um talento e tal, e se realmente ela deixar esse talento ali e ela não praticar e realmente não se aperfeiçoar e tal, realmente não trabalhar muito, tá? A coisa pode... E é o próprio cliente, seja ele com um produto, com uma própria atividade, uhum. que ele tem que municiar você de assuntos, né? Lógico. Se ele não te der conteúdo, você vai trabalhar com o quê, né? É, realmente tem uma questão importante mesmo, tá? Que é essa questão da continuidade, né? Uhum. Não adianta você divulgar uma notícia, tá? E esperar, sei lá, 6 meses e tal pra contar. Pode até acontecer, mas eu acho que o interessante é realmente ter um movimento, né, legal, né? Eu acho que o papel de assessor, muitas vezes, né, a gente acaba contando, né? A gente, na verdade, é um contador de boas histórias, né? Uhum. E de histórias que realmente podem interessar pessoas, né? Então, a gente realmente tem que contar, né? Tem que fazer esse papel, né, de entrar em contato com os veículos e tal, né? E expor o que está acontecendo. E quanto é importante, por exemplo, o carisma ou... do seu cliente, por exemplo, vai uma pessoa que é muito tímida, uhum. que é fechada, uhum. você consegue divulgar ajudar. Uma pessoa dona desse perfil? Consigo, mas eu acho que a pessoa tem que estar muito afim também de realmente ouvir, né, e exercitar, e de repente essa pessoa que é um pouco tímida, ela tem outros talentos e outras características que vão aparecer, ou que já estão ali e tal, no decorrer do processo, tá? Então a pessoa não vai mudar a personalidade dela, porque ninguém muda, na verdade, né? Uhum. Então a gente vai pegar o que ela tem de melhor, né, uhum. que todos nós temos, né, muita coisa boa e tal, e focar realmente nisso, né, nessa parte, né? É porque a gente percebe assim, uma coisa que eu desconhecia com relação à assessoria de imprensa, porque eu fui casada com um assessor de imprensa, Luiz Carlos Franco, da primeira página. E no fim, eu era até sócia da empresa. Porque eu desconhecia que todas essas matérias que vocês leem em revista, agora, nas mídias, jornais, tinha por trás um jornalista que municiava. Eu desconhecia isso. Olha que estava bem fora do assunto. Uhum. Então, também vai muito, além do conteúdo, do trabalho da assessora, de ter um texto cativante. Exatamente. Transformar, assim, um diamante bruto em algo reluzente, não é isso? Legal, não? Muitas Tem vezes. Tem que ser criativo, né? Exatamente. Essa questão que eu estava falando, de saber contar a história, né? De saber escrever, né? Porque ninguém quer se deparar com conteúdo chato, com coisas que realmente... com muita informação. Hoje em dia, por exemplo, tem até um termo bacana que eu aprendi recentemente, que eu vi no ar, numa sala de reuniões e tal, que eu guardei. Edite o assunto. Uhum. Tinha uma placa, né? Porque eu acho que hoje em dia não é questão da... Mas realmente, assim, você, muitas vezes, você vai fazer uma reunião com uma pessoa, é uma reunião de 5 minutos, é uma reunião em pé, muitas vezes, do que aquelas reuniões longas, né? Que a gente tinha. É que é uma coisa que, sinceramente, assim... Na minha opinião, eu acho cansativo e muitas vezes improdutivo, né? Então, vamos editar e tal, né? Então, muitas vezes, na hora de você escrever, você realmente tem que ter essa questão da síntese, né? Direto ao ponto? E direto ao ponto, para ser claro nas informações, enfim, né? E ainda funciona hoje aquela história do release, que você escreve e manda para as editorias? Sim, sim, é uma ferramenta que, com certeza, a gente continua utilizando, né? Mas eu acho que os releases estão mais curtos, né? A gente realmente tem essa questão, né? De realmente editar, de fazer uma coisa mais resumida, né?
E hoje em dia tem muita coisa também que já vai direto para a internet, né? Então também tem, a gente está muito, muito voltado para a questão de conteúdo digital. Já que você falou disso, tá bom, continua a assessoria de imprensa direcionada aos veículos de imprensa de escrita e de televisão, como a gente chama? Televisiva, né? Televisiva. Quer dizer, agora, está muito mais em evidência os online. Materiais online. Qual é a rede que você trabalha mais? Todos, na verdade, como a gente tem Instagram, o casting, entendeu? Assim, ó, eu acho que o Face e o Insta tá realmente... Sabe por que eu tô perguntando isso? Porque você tem um cliente que, aliás, o meu sonho na vida é conhecer esse seu cliente, que ele se chama Sidney Oliveira. É verdade. Que, não é? Nós estamos combinando esse encontro faz tempo. É verdade. Então, eu tenho anotado que o senhor Sidney está aparecendo muito no Instagram e no Facebook. Uhum. Isso é trabalho seu? Na verdade, é ele, né? E tal, né? Mas realmente a gente motiva, né? Ele realmente... apostar, escrever, e é uma coisa que é muito legal, porque dá a oportunidade de ele se comunicar com as pessoas, com o público, né, da Ultrafarma, com o público dele, ele contar os projetos, porque, na verdade, o Sidney Oliveira, o seu Sidney, como eu chamo, né, e tal, ele é um empresário, na verdade, um visionário, uma pessoa que tem N projetos, né, e tal, e as pessoas, claro, muita gente já conhece, já sabe, mas eu acho que é legal porque acaba... ampliando, né, isso, né? Você tá falando exatamente uma coisa que, assim, eu sabia da outra forma, mas não sabia quem era que estava por trás. E, sei lá, de uns 2 ou 3 anos pra cá, ele tá mostrando a cara mais, exatamente. Né? Então, agora, hoje eu sei quem é o senhor Sidney. Exatamente. E tô admirada, assim, o seu trabalho é muito interessante com ele, porque... de repente, a Ultrafarma tá no maior ibope, né? Ah, não, mas é ele, a Ultrafarma, e ele já, né... E aquela frase, assim, nós queremos fazer o seu sucesso, não tem uma frase dele assim? Tá no coração da gente, né? Tá no coração da gente. Eu adorei, né? Essa frase. Tá no coração da gente. É uma das frases mais conhecidas, né, desde a... enfim, da criação da Ultrafarma, né? Mas realmente é um orgulho, uma alegria ter realmente uma marca forte, né? Patrocinadora da seleção brasileira, que tem o Neymar Júnior como garoto propaganda, enfim, ter a oportunidade de conviver com uma pessoa como ele, né? Então eu deixo aqui meu abraço pro seu Sidney e eu vou te conhecer pessoalmente, hein? Tá marcado, Márcia? Tá marcado, vamos lá, vamos combinar e tal. Eu estou aqui falando com a Márcia Stivel, uma jornalista querida, assessoria de imprensa e comunicação Márcia Stivel, faz eventos também, porque eu já tive a oportunidade de participar, muito interessantes, muito antenada, e eu gosto também, porque ela é jovem, e sangue novo é tudo de bom, não é mesmo, Márcia? É verdade. E eu queria te agradecer de você poder estar aqui com a gente, deixando o seu recado, tá. E nós vamos agora passar o nosso BBB. Que você sabe o que é o BBB, não? Não, não é nada da como aquela coisa que fica tudo fechada. O BBB é um quadro que vai terminar agora na semana que vem, que é Beth Brilho e Batom. Ai, que são pocket vídeos de 30 segundos, 40 segundos, que eu abordo os mais variados temas. Então, eu já falei do uso do celular, já falei de política, já falei de postura. Cada hora, cada BBB é sobre alguma coisa. E hoje, o meu BBB fala dos 4 verbos. Que eu aprendi com um alquimista que esteve aqui no programa. E esse ensinamento realmente tem pautado a minha vida nesse aspecto. Você sabe quais são os 4 verbos? Não. Querer. Saber. Se você quer, você sabe. Se você sabe, você quer. Adianta você querer saber e não ousar? Então, querer, saber e ousar. Agora. O mais importante e que é o que está me levando mais tempo, sabe? Porque eu já quero, eu já sei e eu já ouso. Calar. Yes, o calar é aquele que a gente tem que prestar mais atenção, né, gente? Então nós vamos passar agora o que você está ouvindo aí. Vamos lá? Oi, pessoal. BBB, Beth, Brilho e Batom. E hoje, partilhando uma coisa que eu cheguei a uma conclusão, que o que pode nos mover são 3 Fs. Tem um quarto, né? Mas daí eu não vou falar, tá? Que são esses 3 Fs? Fé, força e foco. Se eu tenho fé, eu vou encontrar forças para focar naquilo que eu desejo. Alguém consegue realizar algo se não puser a sua atenção, se não conseguir abarcar toda a energia que é necessária para uma ação? Então lembre-se, fé, força e foco, os 3 F que podem te conduzir aonde você quiser. E aquele quarto F, sabe, que eu não posso falar aqui, porque senão vão me censurar,
também é necessário, porque às vezes a gente precisa dizer não para alguém e a gente precisa jogar tudo para o alto. Lógico, sem prejudicar ninguém. Eu sou a Beth Ripoli, BBB, Beth Brilho e Batom. Até mais! Prestou atenção? Calar é primordial. Por quê? Quando você fala, você espalha energia. E não é que as pessoas vão ficar com inveja ou vão querer mal, mas a energia está se dissolvendo. Quando você cala, você está segurando para você. Só conte depois que você realizar. Eu vou chamar o nosso intervalinho agora, dizendo obrigado para a Márcia Stibio, que esteve aqui com a gente, falando obrigada sobre você, que é a assessoria Beth, de comunicação. Adorei. Foi ótimo. É. Nossa, eu não sabe, estou feliz. E você? E já, já a gente volta. Oi. Um beijo, seu programa está de parabéns. Você pode contar comigo sempre. O ano que vem tem muitas novidades. Ai, que bom. Gente, até já. Nosso intervalo, por favor. Estamos de volta com Sintonia e você que está aí nos seguindo pelo facebook.com/altvbrasil ou pelo youtube.com/altvtube, preciso lembrar todos esses nomes, você pode mandar aqui alguma perguntinha que nós vamos responder. Hoje, a satisfação que eu tenho também nesse segundo bloco é que eu estou com uma jovem que é um exemplo, uma referência. Eu estou aqui com a Thais Adamo, que apesar da idade tenra, porque ela poderia ser minha filha, ela tem uma iniciativa louvável e que se algumas outras pessoas pudessem ter a iniciativa dela, o mundo estaria bem melhor. Eu falo de um projeto que ela criou chamado Ensina. E nada, ninguém melhor do que a Thaisa para contar o que é esse projeto Ensina. Fala pra gente o que, que é isso. Tudo bem? Primeiro, boa tarde. Que boa bom, tarde, seja Beth, muito bem-vinda. Obrigada, boa tarde a todos que estão aqui ligadinho no Sintonia. E muita satisfação, muita alegria estar aqui falando desse projeto muito bonito. Uhum. Bom, o que, que é? Eu criei e chamo Instituto Ensina. E é um projeto voltado para a capacitação das outras organizações sociais. Quando a gente fala organizações da sociedade civil, são as ONGs. Uhum. Né? Então, nós temos espaços para poder capacitar parte burocrática, técnica, profissionais que lidam diretamente com a família, voluntários, para que essas instituições, elas ampliem seus atendimentos, para que elas consigam captar mais recursos, para que elas consigam deixar sua parte
estruturada muito melhor. Uhum. Né? Então, resumindo, a gente percebeu que tem muitas organizações, muitas ONGs, que têm um bom trabalho na comunidade, que são referência, que têm projetos assim, significativos, que fazem a diferença. Mas a gente também, ao mesmo tempo, percebeu que muitas dessas ONGs, elas fecham as portas. Ah. Muitos desses projetos, eles fecham as portas. Obviamente, em pouco tempo, né? Em pouco tempo. Obviamente, por falta de recursos, mas também por falta dessa capacitação técnica. O que que acontece? Essas ONGs, elas são uma empresa, Sim. sem fins lucrativos, mas são uma empresa. São empresas, precisam de administração. E precisam de administração. E essas informações técnicas para o terceiro setor, elas não são de fácil acesso. Né? Os cursos são muito custosos. Então, a gente montou esse instituto para estar divulgando esse conhecimento, para estar dando esses cursos, para estar dando assessoria, tudo isso sem custo, para fazer com que essas ONGs se desenvolvam melhor. Então, agora você está me fazendo entender, porque outro dia eu fui a um evento que esta menina organizou, eu vou falar pra você, eu fiquei encantada. Não foi só porque teve um show lindo, maravilhoso da Vanessa Jackson, ou porque eu revi o Benedito de Paula. A organização e o que foi realizado lá, vocês estavam angariando fundos para esse seu instituto. Isso. Eu fiquei muito satisfeita de perceber a iniciativa, porque moças na idade dela estão indo pra balada, estão pensando em outras coisas, imagina que vai pensar em terceiro setor. E o que eu estou entendendo? Quer dizer que você não está inventando a roda. Não. Você está fazendo as rodas que estão por aí, no sentido de ONGs que tem para o terceiro setor, você está ensinando ela a andar. É isso? Ensinando é por isso que chama Ensina? Isso, a gente está divulgando, nós somos multiplicadores de conhecimento, está expandindo o conhecimento. Entendi. Né? É exatamente isso. A gente fala, não vamos inventar a roda, vamos fazer com que a roda, ela gire melhor. Então, é isso que nós queremos. A gente quer que aquelas organizações que já trabalhem ampliem seus atendimentos. Tá. Porque já tem... Você deve conhecer, né, Beth? Quantas pessoas, graças a Deus, ainda nessa época que a gente está, mas quantas pessoas do bem existem por aí? Quantas pessoas dispostas a contribuir? Só que não é só com amor que essas organizações sobrevivem. Ela, não é só de recursos, né? De recursos. Então, assim, a gente quer pegar pessoas do bem, unir pessoas do bem e dar a capacidade técnica para que isso aconteça. Óbvio que no meio do caminho a gente também já está descobrindo muitas outras coisas. Estamos vendo muitos outros projetos que também precisam de apoio. Porque tudo vai puxando, né? Ah, e agora você pegou num ponto que eu vou, já que nós estamos aqui ao vivo, eu vou mandar um recado e vou querer, assim, eu vou com você levar num projeto que eu estou também vestindo a camisa. Você já ouviu falar da Companhia Balé de Cegos, da Fernanda Bianchini, por um acaso? Olha, só desse título aí que você está falando, com certeza é uma coisa muito incrível. Pois ela esteve aqui há 3 semanas, a Fernanda Bianchini, trouxe uma professora de balé que é cega. Gente, hello! Ela é cega e dá aulas. E eles se apresentam no municipal, já se apresentaram com o Stevie Wonder, é a primeira companhia de balé de cegos do Brasil. Ela tem 350 alunos que já deixou só de ser de cegos. Ela tem cadeirantes, ela tem pessoas com deficiência mental e ela tem uma lista de 300 alunos querendo entrar e ela não tem estrutura para isso. Então, eu vou fazer aqui ao vivo e em cores, eu quero te apresentar esse projeto. Ai, com certeza. Tá? Com certeza, eu quero conhecer. Porque certamente você vai poder, já com o seu núcleo, com tudo isso que você tem, você vai poder estar acrescentando alguma coisa para elas. É na Vila Mariana, Fernanda Bianchini, Companhia de Balé de Cegos. Ai, com certeza, estamos juntos. Não é arrepiante? Imagina, gente, o espaço, é isso que a gente fala. Uhum. Quando eu falo de terceiro setor, é isso, é oportunidade. Porque nós temos garantido na nossa Constituição oportunidades. É nosso direito, é nosso, a gente merece isso. Uhum. Só que muitas pessoas não conseguem acessar a sua oportunidade. Verdade. E essas pessoas que se reúnem para o bem, que formam essas ONGs, elas conseguem levar lá para aqueles que precisam de oportunidade. Agora, olha que coisa mais linda. Esse pessoal dançando, sabe, assim, se comovendo com música, levando o seu talento. Olha que coisa incrível. Então, assim, eu sou extremamente encantada e fascinada pelos projetos sociais. Eu vou te mostrar. Eles precisam de apoio. Acho que todo mundo, quanto pessoa física, quanto pessoa jurídica, tem que contribuir, porque tem muitas ONGs sérias que fazem a diferença e elas precisam sim de apoio. E a gente, com a bandeira do ensino, a gente quer dar voz para esses projetos, a gente quer dar visibilidade, porque são sim extremamente importantes. Eu vou ter o maior prazer de fazer isso. E uma coisa que eu gosto de reiterar aqui e pergunto para as pessoas: você tem algum material escrito ou na própria internet, assim, de boas notícias? Você tem que caçar, não é?
A gente só ouve uma notícia que faz a gente se sentir mal, a energia densa que fica, como nós estamos vivendo um momento no Brasil, que tenho certeza que a gente vai no fundo do poço, vai ficar bem. Mas enquanto ainda não está tudo bem, incomoda. Você vê esse tanto de dinheiro que está sendo desviado, sendo que uma criança que tomou um caldo de água com farinha na véspera desmaia numa escola em Brasília. Isso aí é muito ruim. E os caras lá enchendo o bolso. Eu estou aqui meio politicamente falando. Só que a gente precisa divulgar trabalhos como o da Thaisa. Trabalhos como a Companhia de Balé. Trabalhos como Mulheres do Brasil. Porque existem sim boas notícias. Existe gente que quer ajudar. Existe. Você não acaba percebendo empresários que gostariam de ajudar, não sabe aonde? Percebo então. Isso é muito comum. Isso é muito comum acontecer comigo. Fala assim, Thais, olha, eu queria doar não sei o que, para onde eu dou? É. Eu queria fazer não sei o que, para onde... Para onde eu faço? Porque as pessoas também ficam receosas, que como a gente vive num momento que tem realmente muita... Ah, que tem muita falcatrua, que tem muita mentira, que tem tudo isso, mas tem pessoas do bem, então a gente tem que valorizar. E eu percebo isso mesmo, muitos empresários me perguntam aonde podem contribuir, pedem indicação de bons projetos, né? E perguntam como fazer. Porque a gente tem, juridicamente, a gente tem tecnicamente... algumas facilidades mesmo, garantidas na nossa Constituição, como, por exemplo, os incentivos, as leis de incentivo fiscal. O empresário não vai gastar, né? Não vai. Na verdade, ele não tá nem doando, ele tá deixando... Direcionando. Isso, né? É o governo que tá deixando de receber para destinar para essas organizações. Isso tá garantido na nossa Constituição. Fala para mim, para eles aqui, nossos internautas, gente... como é que essa lei de incentivo fiscal que a pessoa pode direcionar para algum projeto? Isso, a gente tem a lei de incentivo à cultura, ao esporte, à saúde. Cada uma, ela tem uma parte burocrática e tem algumas exigências que a instituição precisa ter. Né? Por isso, a gente quer divulgar esse conhecimento, porque não é simplesmente escrever um projeto. Né? Tem algumas partes... jurídicas agora, principalmente que agora em 2014 entrou um novo marco regulatório do terceiro setor, que veio para reforçar essas parcerias das organizações da sociedade civil com o governo. Então ele veio para regulamentar, dar um norte. Então por isso, principalmente essas ONGs precisam estar se atualizando, atualizando seus estatutos para conseguirem escrever projetos, para conseguirem esse carimbo da lei de incentivo fiscal, aí elas conseguem levar lá na empresa que são dedutíveis, né? Uhum. Tem algumas regrinhas para uma empresa poder. Então, as empresas que são dedutíveis, aí elas conseguem levar esse projeto e conseguem captar esse recurso, né? Isso de algumas outras empresas também. Então, assim, é muito legal isso. Dentro do Instituto Ensina, você tem mais ou menos um número estimado de quantas ONGs você já está cuidando? Então, a gente está em Mauá, né, na cidade de Mauá. Então, lá a gente começou, a gente tem aquele registro daquelas ONGs que estão ali na nossa região. Mauá, Santo André, tá. São Bernardo, São Caetano. Mas, assim, a gente não tem limites, entendeu? A gente não tem números de inscritos. A gente tem cursos, a gente tem profissionais dispostos a dar e oferecer essas informações. Então. Isso. A gente vai montar agora, a gente vai lançar o nosso calendário de 2018 com os cursos. Desde a parte técnica, então a gente vai ter elaboração de estatuto, como escrever para a lei de incentivo fiscal, tá. Como captar recurso, como escrever para os fundos, porque tem umas outras maneiras também de captar recurso. Então, a gente vai dar todos esses cursos esmiuçados, também cursos para os profissionais que lidam diretamente com as famílias. Por exemplo, a gente tem um curso, só vou falar brevemente, que a gente prepara o profissional que lida com criança para eles reconhecerem crianças que estão sofrendo algum tipo de abuso. Né? Então, a gente vai ter o exemplo, né? Um tipo de curso e até como voluntário realmente se portar, como trabalhar. Então, assim, é tudo voltado ao terceiro setor. Tá, então fala pra mim aqui, ó, pro nosso internauta, onde é que procura você, qual é o site? Tá, porque tô indicado. Eu imagino que vai ter gente interessada. Ai, tomara que a gente quer realmente trabalhar, né? Não, vamos divulgar isso, depois nós vamos malhar isso aqui nas mídias, porque é um assunto, gente, que me encanta. E aí você é tão jovem. Ah, eu sou tão ideia. Eu não perguntei sua idade, porque eu não vou no ar, mas depois lá nos bastidores você vai me contar, hein? Porque Márcia, posso falar? A Márcia tá ali me ouvindo, tá, gente? Tô encantada, ela fala bem, tá? Um projeto maravilhoso. É, precisamos clonar a menina, né? Precisamos. Vamos lá, obrigada, onde é que te acha, Thaisa? www.institutoensina.org.br. E a gente tem as redes sociais, o Facebook Instituto Ensina e o Instagram também Instituto Ensina. Tem algum telefone? Você queira dar ou não? É,
Me escapou agora o número. Não tem importância. Você ficou falando aí, a gente fica... Não, sabe o que eu preciso pedir o telefone? Porque não vai sair no GCEL, não veio o telefone, mas de qualquer maneira, dentro do site... Dentro do site, dentro isso aí, deu branco, tá vendo? Tá vendo? Não sou tão jovem assim, não, já tô com... Não tá nada. Deixa eu só perguntar uma coisa. Você fez administração, economia, o que que você estudou? Porque como é que você pode estar assim tão enfronhada com leis sobre esse assunto? Na verdade, eu sou fisioterapeuta. Assim, acho que... Não praticante, pelo visto. Tá. Então, a gente pratica... Pela parte mais, realmente, voluntário, né? Eu sou voluntária com esse tipo de trabalho. Uhum. O que acontece? A minha vida, acho que foi desenhada dessa forma. Então, a minha criação. Então, acho que esse sentimento de doação, esse talento, acho que vem mesmo de família. Nato, então, né? Nato. Então, assim, sempre tive envolvidas com trabalho voluntário, sempre nesse caminho. Sou fisioterapeuta de formação e sempre trabalhei também com o próximo, né? Contribuindo realmente com o trabalho voluntário. E comecei a ter essa veia de perceber que eu falei assim, eu posso fazer muito mais. Entendeu? Ao invés de eu fazer uma instituição que atenda uma determinada quantidade de pessoas, eu posso me especializar para contribuir para que várias instituições sejam contempladas e a quantidade de pessoas beneficiadas vai ser muito maior. Você é única? Por acaso, com esse instituto ensina? Você conhece algum outro que faz isso? Não, tem algumas outras organizações, tem federações, tem algumas federações muito sérias que representam as entidades que também divulgam esses cursos. Tem alguns caminhos e tem algumas empresas que são pessoas, são empresas jurídicas, são empresas mesmo privadas, que também fazem esse tipo de assessoria e esse tipo de trabalho. Ah, tá muito bom. Ó, pena que a nossa entrevista hoje foi um pouco curta, eu queria oferecer uma música pra você. Ai, obrigada. A nossa produção lá vai... Aliás, não é pra você, é pras mulheres. E eu não sou feminista, não sou... Eu sou feminina. Feminina. Mas se falassem que se eu defendo as mulheres a ser feminista, então sou feminista. Estamos aqui juntas em prol de um Brasil melhor. E agora eu vou oferecer uma canção pra vocês. São tantas as rosas das quais falaria, se em todas as rosas sentimos Marias, glórias, vitórias, violetas tardias, com sabor de corpo perfumam a alma. Juntando as rosas, são tantas Marias, tão cheias de graça, acolhem quem passa, decifram mistérios, espalham magia, só guardam no peito calor e perdão. Trilham a vida bem mais do que o chão, não importa seu nome, mas seu coração. Glórias, Marias, ou todas as rosas, têm força, têm raça, são iluminadas. Caladas, ousadas, danadas da vida, dominam a estrada como um furacão. Safadas, contidas, levadas na brisa, agarram a vida com fúria e paixão. Eu estou aqui com a Thais Adamo, prazer enorme, porque ela fala sobre o terceiro setor, o Instituto Ensina que ela criou, e eu estou assim encantada de saber que tem uma jovem antenada procurando dar ajuda e conhecimento, ministrando cursos para ONGs que estão às vezes meio perdidas, que acabam até fechando porque não tem esse tipo de orientação. Então, realmente, eu estou muito feliz de estar aqui com você e queria saber o seguinte, qual é o procedimento de alguém que está aqui nos ouvindo que queira se tornar voluntário do seu Instituto Ensina? Conta pra nós. Então, a gente entra lá no nosso site, nos procura, a gente tá com as portas abertas, a gente tá com portas abertas pra ideias, pra projetos de amor, pra projetos do bem, e isso que a gente quer incentivar as pessoas que queiram realmente trabalhar. Uhum. Por que que acontece? Lá também a gente consegue orientar, você vai lá e fala assim, Thaisa, olha, eu tenho muita afinidade com projetos de violência contra a mulher. Uhum. Porque essa música incrível só me descreveu isso. Ah, é? É. Aí, o que a gente vai fazer? A gente conhece ONGs que estão
precisando de voluntários nesse tipo de nesse trabalho, nesse lado, né? E com a gente precisa de profissionais para também estar oferecendo cursos. A gente também tem uma porta lá que são cursos de geração de renda. Então, cursos assim que as pessoas conseguem fazer e já saem trabalhando na hora. Por exemplo, manicure, porteiro, cabeleireiro. Então, a gente também tem esse espacinho lá. Então, só nos procurar, estamos de portas abertas, corações abertos. Então, eu quero já me oferecer ao vivo e em cores aqui. Epa. Um testemunho é o seguinte. Eu sou palestrante. Né? Eu sou pianista, apresentadora, mas eu sou palestrante com uma banda de mulheres. E a minha palestra é motivacional e trabalha muito com a autoestima, com ferramentas de autodesenvolvimento, os quatro gigantes da alma, depois te conto quais são, pilares de sustentação do equilíbrio. Então, eu me comprometo a fazer uma palestra para vocês. Já tô aqui articulando, já pensando, sabe? Fazer uma palestra, porque tudo bem, cada um tem a sua maneira de se melhorar tudo, mas quando você vê uma pessoa que passou pelo que eu passei, que eu sou vítima de assédio sexual, violência doméstica, uma série de coisas que para mim foram uma bênção, eu não vejo como problema. O mal é um bem deslocado, aquele que foi mal lá, hoje eu ajudo as pessoas. Eu escrevi um livro falando sobre como a gente consegue contornar e compus um CD que você vai ganhar agora, que tem esse nome, Em Nome das Vozes, tem a música que fala da mulher que luta, que ousa, que vence. Então, se eu não tivesse passado por aqueles desafios, que eu não chamo de dificuldades, eu estaria aqui hoje, conversando com você, trazendo essa menina, que super gente que faz. E quando você fala de violência contra a mulher, eu vou te fazer um convite também no ar. Eu pertenço porque eu visto a camisa, ao grupo Mulheres do Brasil, criado pela Luiza Helena Trajano, que é do Magazine Luiza. Esta mulher, ela assim, para mim, ela é uma das mais importantes cabeças do Brasil, tá? Na minha opinião. Ela criou, há 3 anos e pouco, um grupo de 40 mulheres, falando o que, que o Brasil está precisando. No que a gente pode melhorar o Brasil? Vou encurtar a história. Hoje nós somos 12 mil mulheres. Nós temos 16 comitês de todas as áreas que você pensar. Violência contra a mulher, igualdade racial, saúde, educação, como é que chama de esses imigrantes? Todos esses comitês contam com voluntários. E lá a gente não faz a invenção da roda, a gente faz a roda andar. A gente já incorporou vários Amigos do Bem, as Rendeiras do Nordeste, Paraisópolis, a comunidade. Então eu faço um convite no ar para você vir fazer parte disso. Que nós já temos a Casa Mulheres do Brasil, que você recebe convite para palestras, tudo. E o Portas Abertas, que a Luiza Helena e a Sônia Rez vão te receber. E aí cada comitê vai poder falar o que faz para ver se você quer ter um olhar também para isso. E uma vez por mês o Santander JK nos oferece um espaço no quarto andar com brunch, que aí só cabe em 600, você tem que se colocar para se inscrever. E ali a gente tem a oportunidade de assistir uma Carmen Lúcia, por exemplo. O próprio presidente do Santander, que tem um projeto com mulheres maravilhoso, e o Balé de Cegos, que já foi lá. Cada vez é uma coisa mais interessante do que a outra, e é o engajamento de mulheres que se dispõem a se dedicar, fazer algo pelo país. Porque reclamar, Thaisa, todo mundo reclama, né? Todo mundo não, porque nós não reclamamos, já percebi. Não. Agora, fazer algo é o que você está fazendo. Ah, eu me sinto assim extremamente honrada, na verdade. Não, eu quero muito, que você faça muito obrigada. Parte. Acho que muito a aprender, na verdade. Você acho que isso vai trazer muito vai, aprender. Eu vou te apresentar pessoalmente para a Luiza Helena, porque, aliás, ela brinca que eu sou a garota propaganda do grupo Mulheres do Brasil, porque eu levo gente pra caramba. Onde eu for, se eu estiver tomando um café ou se eu estiver num evento, eu tô falando, você vai para Mulheres do Brasil. Então, você já já faz parte, você entra assim, Grupo Mulheres do Brasil, vai ter lá, faça parte, se inscreva. E nós temos nessa segunda-feira um jantar que você já pode ir, se você estiver disposta. Ou então, ano que vem, as nossas... Ah, não, já quero segunda. Ó, você tem uma ideia? No último domingo, no Ibirapuera, teve a primeira caminhada de violência contra a mulher. Legal. Foi lindo no Ibirapuera. É, porque esse mês de novembro, a gente está levantando a bandeira de violência contra a mulher. É, eu sou assim, eu sirvo meio de exemplo, porque não é porque você apanhou um dia que você vai achar que a sua vida acabou. Não. Não é. Eu digo que tudo isso que acontece na nossa vida nos constrói. Se hoje você para pra se olhar e se admira, é porque, e se encanta com o resultado que a vida te transformou, é por conta das histórias que nós vivemos. Uhum. E muitas de nós, e é muito comum das mulheres que passaram realmente por algum tipo de situação, por algum tipo de violência, por algum tipo de abuso, seja
psicológico, moral, seja moral, seja físico, isso, né? E assim, todas nós temos muita história, eu fico muito honrada e também tenho muita história, muita coisa para contar, para participar. Eu quero conhecer sua história. É uma pena que o nosso programa é sempre, quer dizer, ele é de 50 minutos, mas passa muito rápido. Eu vou querer que você deixe aqui, falar sobre sua missão, você já tem, né? Uhum. Essa é a sua missão, você entende isso como sua missão? Esse instituto ensina, essa atitude que você tomou? Ah, eu entendo, acho que na verdade, eu como ser humano, eu acredito que eu, sem falar de religião ou sem falar de crenças, assim, eu estou aqui para ser melhor como ser humano. E tudo que eu faço durante a minha vida, ou as pessoas, as pessoas que vêm, que eu trago como amizade, ou que eu trago no meu caminho, os meus projetos profissionais, tudo é para me levar nesse sentido, de ser melhor. E esse trabalho, o Instituto Ensina, está me dando a oportunidade de exercer isso, está me dando a oportunidade de dar o meu melhor para eu chegar lá nesse caminho, né? Então, eu ouso dizer que, assim, porque eu tenho o dobro da tua idade, provavelmente, que essa menina, Thaisa Damo, é isso? Isso, pode. Ela, sim, está na sua missão. Porque quando a gente acha um objetivo que vai nos ajudar, te ajuda a se sentir bem, você não tem orgulho do que você está fazendo, e ainda ajuda o seu próximo ao redor, gente, isso é missão mesmo. Porque tem pessoas que passam pela sua vida e não descobrem a que vieram. Você já descobriu. Descobri, ainda quero que contribui para que todo mundo continue fazendo o trabalho. O que eu puder te ajudar, porque eu tenho várias ONGs aqui em São Paulo que eu vou querer te apresentar para levar para você. Sim. Inclusive a comunidade de Paraisópolis, que é aqui, outro dia eu visitei. Que eu levei lá um humanista, o René May, um ser muito especial, que faz trabalhos voluntários na Paulista, de cura. Também vou te apresentar. E lá tem uma pessoa que não é conhecida, mas é chamado de Gaudí brasileiro. Você pode imaginar um cara que faz o mesmo trabalho do Gaudí, nas proporções devidas. De 4 andares, ele construiu um castelinho, e que pouca gente sabe no Brasil. Ele é um pedreiro, e tudo que ele ganha de aposentadoria, ele compra de objetos que ele vai formar. Então, e ele não tem ninguém por trás dele. Você pode, de repente, já estar orientando. Ah, com certeza. É uma das coisas que eu quero te mostrar. E agora, eu quero que você deixe uma mensagem, olhando para aquela câmera, de exemplo, né? Porque você é um exemplo aqui no nosso programa. Estou muito feliz de ter trazido obrigada. Você aqui. Obrigada. Acho que eu vou puxar uma fala que você disse, né? A gente tá tendo muitas notícias tristes, a gente está tendo todo tempo coisas desagradáveis acontecendo. E a gente não pode deixar que isso entre no comodismo. A gente não pode se anestesiar para a dor do outro. A gente não pode, em nenhum momento, ver uma criança pegando ou pedindo no farol e achar que isso é um retrato normal da nossa sociedade, né? Então, assim, não vamos nos anestesiar para a dor humana, vamos abrir nosso coração, vamos fazer pequenas coisas, desde que seja tirar um papelzinho de bala do chão, ou desde que seja contribuir para uma organização social, ou desde ouvir alguém que precisa ser ouvido. Eu acho que a gente tem que estar com o tempo inteiro, ainda mais agora nesse clima de amor que a gente está chegando no Natal, né? Então vamos abrir nossos corações e deixar a energia boa sair para que a energia boa venha também. Ó, eu não vou chorar porque eu tô no ar, né? Mas foi lindo o que você ainda falou. Obrigada. Muito obrigada, viu? Que agradeço, eu agradeço vários convites. Quanta coisa boa de vir aqui, hein? Filha, agora nós vamos tomar um café e nós vamos listar tudo que eu vou levar você comigo. Porque se é pra se engajar, gente, eu pertenço a tanta comunidade. Não é assim, você só anda com coisas de mulheres? Não, eu acho assim que a mulher, ela tá ocupando tantos espaços e tá assustando os homens. Mas não é esse o caso, a gente não é contra os homens, mas a gente é a favor de que a mulher ocupe o espaço de acordo com a capacidade dela. O que é de direito. Se ela tem capacidade, ela tem que chegar lá mais. Então a gente tem cotas para políticas partidárias, a gente precisa de mais mulheres nos representando. As eleições estão aí, eu não vou falar de política porque eu sou meio... Mas, gente, vamos por mais mulheres que tenham conteúdo para se candidatar. Vamos por mais mulheres como CEO de empresas, em conselhos. Porque o que acontece? Nós somos 52% da população mundial. Isso é um fato. Pesquisa. E mãe dos outros 48%. Dominamos, né? Não é? Então, ó, gente, me aguardem. O programa do ano que vem vai ter muitas novidades. A gente só tem mais um, que é o da próxima semana. Eu sou muito grata, tanto pelas pessoas que nos assistem, como pessoas maravilhosas, como a Thaisa Damo, que veio aqui falar do terceiro setor e mostrando como, mesmo jovem, ela tem tanto a nos dizer. Uma boa tarde a todos e até a semana que vem.